A usina fica a alguns quarteirões daqui. Chegaram tarde demais. Já estou completamente carregado. Então é hora de desligar você de vez. É hora de morfar! Estrelas do poder, travar! Prontos! Giro Ninja! Rangers Ninja, prontos pra batalha! Estão prontos para o choque! E aí, pronto para um ataque de fusão? Lento demais! Isso foi só o começo! Agora eu destruirei vocês um por um! Beixebots! Acabem com eles! Eu fico com eles. E vocês cuidam do Voltpad. Deixa com a gente. Destruam eles! Cuidado! Não deixem ele usar nenhum ataque elétrico! Eu sei do que eles precisam! Tempestade do Rock! Vamos combinar os nossos ataques! Ei, Brody! Fala! Posso usar a estrela armadura Leão de Fogo? Claro! Acha que vai funcionar? Eu espero que sim. Eu mesmo vou acabar com ele. Estrela armadura Leão de Fogo, travar! Tiro Ninja! Saia do fogo para lutar! Leão de Fogo Amarelo! Uau! Épico! Você consegue, Calvin! Com certeza! Pra onde ele foi? Surpresa! Legal! Mesmo com a sua armadura, Leão, você não pode me vencer! Ainda estou cheio de poder! E eu também! Estrela Armadura Leão de Fogo, travar! Tá na hora de mostrar o poder do Leão Amarelo! Leão de Fogo, Giro Ninja! Rotação Planejante do Leão de Fogo! Ataque final! É, parece que ele não aguentou o curto-circuito. E os Beixebots também já eram. Eles já eram. Muito bom.